しですよ。あのチキンがいい。美味しい。弁当なの？まあ、あんま出してないから。いや、それはあんま出してないから。絶対出るから。いや、それはさっき。どうぞ。一回持ってくるからもう、はい、後で。No, vou vir depois. Eu vejo o texto. あと、値段の方だと、もう少しは安くした、ね。うん、はい。一応色が2色。これだと2色。おお。7メーターあります。よかったら。はい。はい、ありがとうございました。あとで。Eu vou levar aquela. Tá barato pra caramba. Falei pra você que é barato? Que dia você não botou fé? Ah, não é polarizado, mas tá barato. 12 mil é o preço que não, você não acha a Ray-Ban que ele tá aí pra lá nem